Mas é bom. Você não falou que estava meio frio hoje? Essa foi de ingredientes que veio. E dois ovos. Que mais? Forma biológico seco. Um pacotinho. Uma xícara de açúcar. E sal, um pitado de sal. E um pouco de óleo. Não tem medo. Tanto quiser. Ah, tanto quiser não. Tanto normal. É, eu tô normal. Mais uma colher? Agora que tá, é até que esperar crescer agora? Colocar num lugar mais quente, cobrir, ou no sol, no sol, né? Então tá bom. Por duas, eu lá banho. Tá rolando pão aqui já. É. Quer alguma sacar, mas? Larguei um pedaço de carne aqui. A carne tá aqui, essas coisas, põe um pouco de sal. Eu mesmo compro a carne, eu mesmo seco. Carninha seca pra pôr no feijão aí. Tem jeito aqui, ó. Os irmãos podem fazer em casa aí. Podem salgar, dar uma cobra ela com pão. Cobre ela com pão aí, ó. Deixa aí de boa aí.
Marca até na forma da lança, né? Eu fui uma não. Tem que dar água pra mim, pipoca ainda? O Elias tá comendo pipoca? Põe água pra amanhecer café aí. O Elias tá comendo pipoca, com a panela de pipoca lá no café. Olha lá! O Elias tá comendo pipoca. Que é isso? Deixa ele comer. Tá engasgando. Gabriel precisa falar. Eu tenho que deixar crescer mais um pouco. Estou olhando só agora. Está meio frio aqui. Vou lá em cima da casa. Tá? Tá assando aqui um pouco. É, tá branco, né? Vai ficar. Tem que esperar ficar mais moreno. Mas. Hã? É o pão já tá assado aqui. Já tá cortando aqui, pô. Vai cagar ele, tá certo? Agora passa manteiga, vai derretendo a manteiga. Vamos comer quietinho assim. Como eu comer pão? Aqui. Quer comer pão, Davi? Come aí, vou. Pra ver se ficou bom. Fala com você, tá bom? Tá quente, esfria. Tá bom. Tá quente? Tá, mas tá bom? Ficou bom? Sim. Tá bom. Agora é eu.